Oi meninas, tô sem voz, mas não dá pra deixar de registrar, eu tô aqui na balaio de gata. Olha esse vestido em tecido, lindo. Essa estampa é atemporal, o comprimento dele também é ideal. Não é muito curto, mas também não é o midi. E o valor tá imperdível, gente. R$ 129,90, um vestido de tecido. Dá pra você usar com tênisinho ou com sapatilha, colocar um acessório. Eu tô com essa tiarinha que você também encontra aqui. E fica lindo, olha que look lindo, delicado. Esse vestidinho lindo, tubinho. Com essa costura aqui que dá uma super alongada na silhueta também, tá na promoção. Olha essa mochilinha, que graça, gente. Fala se não muda o look. Toda charmosa, fica lindo com vestidinho ou até mesmo com shortinho, uma blusinha. Olha esse vestido rosé, ele é em malha, tá, gente? Uma cor super suave. Vai estar usando bastante em 2020 esse tom de rosé, mas em tom pastel. Olha a bolsinha. Essas bolsinhas menores aqui estão super em alta. E essa transparente fica um charme.